falar muito alto, porque eu tô aprontando uma coisa com o Fê. Amanhã é o aniversário dele. Eu tô muito ansiosa, cara. E o Fê sempre faz muita surpresa pra mim. Quem me acompanha sabe, ele faz muita coisa louca, ele... Ele é muito bom nisso, e eu não sou boa nisso. Mas eu quero fazer algo pra ele, claro. Aí o que eu ia fazer? Um jantar especial hoje pra ele. Vi tudo, nossa gente, eu tô mega descabelada. Desculpa aí pela cara lavada. E só que eu tenho que viajar hoje. Eu tô saindo agora, volto só de madrugada. E amanhã cedo eu já queria fazer alguma coisa. Então qual é a minha ideia? Vou mostrar. Eu coloquei tudo aqui no banheiro. Eu saí com a minha mãe. Compramos 28 presentes pra eles, mas calma, pra ele. Vocês vão entender, porque a gente comprou um pouquinho de tudo. Eu vou mostrar pra vocês como que eu vou montar esse kit. O que que eu fiz? Eu fiz uma lista de coisas que ele precisa no dia a dia, mas que a gente nunca compra. Então eu pensei, ele vai fazer 28 anos. Aí eu comprei, tipo, uma cueca, uma meia, um relógio. Tinha um relógio que ele amava e a gente foi roubado. Aí eu comprei um relógio parecido com o que ele queria. Anel, pulseira, masculina. Tipo essas coisas, assim, que seria muito legal dar pra ele, entendeu? Aí eu comprei nada muito caro, porque são 28 presentes, né, gente? Eu comprei, tipo, uma camiseta, um moletom, um chinelo, umas coisas assim. E vou montar. E tem coisas que eu vou dar, tipo, um vale jantar, um vale uma noite especial. Comprei umas coisas aí que... umas coisas aí. E eu vou montar aqui agora. Só que eu tenho que sair viajar daqui 10 minutos. Então, gente, eu tenho que fazer milagre. Sério, eu tô enlouquecendo pra fazer esse presente aí pra ele. Caraca, tá apertado aqui. Comprei um balão. Porque vocês vão entender como que eu vou arrumar, calma. Vamos correr. Eu vou embrulhar todos com o mesmo papel, pra ele ter aquele gostinho de rasgar, sabe? Então, ó, tem coisa que já vem embrulhada, mas eu vou colocar em outro saquinho, vou deixar tudo verde. Saquinhos que eu encontrei foram aqueles e só tinha três. Eu tô me virando com esses papéis, ó, porque é muito difícil embrulhar um papel assim, gente. Aí eu tô tentando fazer umas embalagens diferentes, tá vendo, ó? Isso aqui tem um short de dormir aqui dentro, bem legal, que ele é uma caveirinha daqueles bem molinhos. Aí eu tô fazendo um saquinho, tá vendo? Eu tô fazendo várias embalagens com roupas e diferentes. Tô usando a criatividade, né, gente? E aqui atrás, olha o estado do meu banheiro. Uma outra dica, gente, eu tô falando bem baixinho porque já são 2 da manhã, dá pra acreditar? Eu tô aqui, olha. Uma outra dica é você escrever recadinhos, por exemplo, vale uma tatu. E aí eu já liguei e já marquei pra sábado às 3 da tarde. É um 5 isso, ele vai entender. E aí eu vou cortar bonitinho e vou colocar dentro da bexiga e vou encher. Nem acredito. 28 presentes. Olha isso. Eu escrevi aqui, ó. Feliz aniversário. 28 presentes para comemorar 28 anos. Te amo, vida. E olha o estado do meu quarto.
Acorda, neném! Vamos curtir seu aniversário cada minutinho, 5 da manhã. Pula da cama! Tá. Ei, baba! Vamos, neném! Levantando? Já tá na hora, já mesmo. Já, você tem que... Na verdade, acabei de comprar uma unha. Agora? Toda hora tem que fechar o olho. Fecha o olho. Põe seu sapato. Fecha o olho. Agora já passa. Fecha olhar. O olho, bem fechado, não abre. Mas como que eu não vou ver? Pode vir mais pra conta. Posso abrir? Pode abrir, leia ali. Da paleta ruim, né? Não. Você é louco! Conta comigo, quantos presentes tem aí no chão? A bexiga vale também. Você é louco! Bexiga vale. E aí, neném? Posso começar a abrir? Pode, começa do começo. Do primeiro presente. Obrigado, beijo. Gostou? Oh, meu neném, calma. Se você não quer, você destrói tudo. Nossa, bem patrão. Gostou? Você queria um roupão para ficar quentinho? Nossa. Não, estoura ela, Bê. Estoura ela. Fazer barulho? Pode ser. Estoura com o dente furando. Ai, credo. Esse é um joguinho novo. Como a gente adora joguinho, eu trouxe para ter. Você olha com calma. Nossa. Já tem comida aqui já. Como você sabe? É uma marmitinha. É o nosso almoço. Ai, fechou da cabeça. Você não ama paçoquinha? Nossa, bicho. É, né? Encontrei o primeiro perfume que você usou e sem encomendar, porque esses perfumes tem que encomendar. Eu vi e revirei. Que da hora. Caraca, é muito presente. Eu embrulhei até isso, Vê. Nossa. Calma que não é o que você tá pensando. É uma bola de rolê. Você não queria? Caraca, meu, até vive. Que da hora. Nossa, haja presente, não. Ah, não é você que quer gravar um recebido, Vê? É o seu recebidão. Isso é verdade, né? Tomara que você goste. Tô parecendo que tô violando recebido, né? Até soltou o seu negócio da parede. Olha que da hora, velho. Caraca, você comprou essa coisa de ontem? Tudo ontem, embrulhei tudo ontem de madrugada. Por isso que eu fiquei até de madrugada. Esse é pra mim, mas é pra... Enfim, é pros dois. Adoro. Vai. Estar com você. Abre pra você. Já vou fechar. Já. Ótimo embrulho que eu fiz, hein, Bê? Quantos presentes? Você tá muito rei agora com seu presente novo vestido. Vai ficar mais rei agora com esse presente aí, Bê. Da hora. Gostou? Todas as fotos das viagens que a gente... Quem que você tá rindo? Você falou todas as fotos da viagem que a gente foi. Só que você não colocou as fotos. Mas obrigado. Vê, eu fiz tudo em meio dia. Foi muito corrido. Valeu a intenção. Ah, Vê, eu vou revelar todas, calma. Tá cansado já, neném, de presente? Podia ter feito 50 e poucos anos. Isso é uma vez na vida, só pra lembrar, não se acostume, pelo amor de Deus. Gosto muito. Gosta muito? Vale uma festa. Vale a festa, hoje à noite. Tem que estourar também, não? Não, tá louco. Quem dera acordar todos os dias assim. É um aniversário da vida, Antônio. Não me espere isso por todos os Nossa, outros. Nossa, deve ser me sentindo recebido. É, se sentiu? Da hora, hein? Nossa!
você olha, você começa a ficar velho, você olha, antigamente a gente colocava os presentes na cama. Na cama. Você vai colocar os presentes na cama você hoje? Você olha os presentes, você, cada vez que você fica mais velho, você vai olhando, vai diminuindo nunca tudo, nunca mais tem nada. Hoje não ia ter, nossa, ia ter hoje três a cama tá presente. Ia ter três presentes. É, da minha mãe, da, de você e da minha sogra só. É, da minha mãe. E olha lá, antes minha mãe comprar ainda, assim. Nossa, hoje a cama tá hoje farta. Você pode ficar tudo na cama, nossa. Eu tô falando! Já pedi quando eu soprei a vela. Agora, por favor, agora é a hora. Oh, meu Deus. Nossa, Deus. Levantou o bolo pra gente. Olha lá, lá, lá. Nossa, vai quebrar o bolo. Vai quebrar o bolo. Ah, eu não sei cortar. Quem quer cortar? Minha mãe tá até quase pedindo pra cortar já aqui. Eu corto. Não, eu vou cortar. Ai, meu Deus, como é bom ter vida. Dá dó, né, Manu? Vai cortar o bolo! Corta! Nossa! Ai, não, eu vou fazer foto fecha, disso. Então, fecha. Para tudo, trem! É, a blogueira é minha. Peraí. Vamos dar um pedaço de bolo pra minha mãe? Deixa eu fazer foto desse momento. Tira a mão! Deu até. Vamos dar um pedaço de bolo pra minha mãe? Minha lombriga tá até... Eu vou comprar um bolo. Bem, toma. Toma aquele bolinho de puma, dá pra ela ir comendo. Nossa, minha lombriga tá... atacada. Oh. Vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo. Era eu. Que dó, ele tá dormindo. Beijo, feito louca. Não, mas tá com o seu doce. Deixa Lucinho. Deixa amor. É gostoso essa saída, né? Quando eu acordei, já estava ali. E vai, gente. Oh, meu bicho. Quem é a filhinha mais mimada dessa casa? E a gente assiste filme como? O grudizinho da minha vida. Nossa. Ela é muito neném mimada, gente. Ela fica no meio, olha lá. Olá, meninas e meninos. Tá começando aqui mais um vídeo que eu vou fazer uma surpresa pro Fê. Eu tô nervosa. Primeiro, você já sabe que vai ter que ir pro aeroporto. Aí ele vai descobrir pra onde? Pra agora pra você vai descobrir qual lugar. Eu queria já saber o que é. Eu vou contar, calma. Primeiro você descobre o lugar.